Gente, when you rain, eu tô só um cansaço. Cada dia que passa parece que eu tô ficando mais velha. E você? Eu já tô velha há muito tempo. Eu sou velho já, eu tenho 21 anos. Cada dia que passa eu tô um pouco mais velha. Olha quem tá ali, ó, pelada. Gente, não tô achando minha blusa. Ah, juro. Ah, que a gente fez? Que a gente fez, eu sei que na fez. Na última prova. Eu sei que tá sem blusa, vai ficar sem penitência, vai ter penitência, tá? Mas eu não tô achando. Pois aí, o problema é todo seu. O problema é seu mesmo, você eu acho. Liga, você fala com o Rossafone. E eu já tô falando em voz alta, Rossafone, seja lá quem Rossafone. Ouve, quem que responde. Já bota a penitência do trouxa que pegou a blusa. Não, eu não acho que penitência não, foi sem querer, não, não foi, não foi mal escudado. Porque tá todo mundo de blusa, só você tá sem. Porque eu não tô achando ela, minha falta. Ela tá cheia de esterco. Não, minha filha, eu prefiro não ter blusa com essa blusa. Aí, ó, fala isso com essa forma, né? O que você falou? Prefiro não ter blusa com essa blusa nojenta. Ai, que claro. Que linda mix de estampa, fu. Eu tô achando, gente. O que eu faço? Chora, né? Porque você vai rodar igual o Flamengo. Deixa eu atender aqui, ó. Eu já tô 40 minutos sem. Não tem ninguém não, idiota, nem tocou. É a esposa, pode cagou, só falou a nossa gente te dá pra cagou na minha blusa, né? Meu filho, a vaca vai cuidar de você. Você não vai poder fazer nada, só tomar só falou assim, ó, faz a prova de hoje, independente se tá de blusa ou não. Foi o que eu ouvi. Eu sonhei com a nossa blusa. Essa blusa foi cara. Gente, o Matheus tava com sonambulismo. Foi, bateu mas de madrugada o Matheus tava sonambulismo mesmo, ele bateu na parede e falou assim, ó. Ah! Mentira. Aí eu falei, que isso, gente? Primeiro eu achei que a Dani tava trolando a gente de novo. Mas não era, não. Olha, eu não quero saber, mas você deve estar ferrado. Então me ajuda a encontrar, Luiz. Nossa, gente, passar. Minha manga não é sei o que meu filho, você tem que ter. Olha, eu deixa eu ver se tá no bar. Da próxima roça pode ter essa estampa, a gente pode falar de rotação. Por que vai ter essa estampa, minha filha? A blusa da próxima roça tem que ter super bom depois do meu corpo. É, eu sei que fica tirando, ela fica pelada o dia inteiro. É. Eu fui dormir, tirei eu a blusa. Eu querendo ficar pelado, não tem nada aí. Eu tenho um corpo maravilhoso. Ele querendo mostrar o blusa. Se realmente tivesse um corpo maravilhoso e tal. Ó, Drago! Ai, meu Deus. Olá, pessoal. Aqui quem fala é o vosso fone. Gente, eu tô sem força, mas agora. Eu tô comemorando que o Matheus tem que me pagar. Deixa eu contar. Calma, deixa eu terminar de falar. A prova, ela é a prova do lago, é uma prova de tempo. A gente tem que formar duplas. Cada dupla, uma vai ficar dentro do barco, tendo que atravessar o lago. A outra tem que ficar de fora. Só que a dupla, a pessoa que estará dentro do barco, tá de olho vendado. E quem tá de fora tem que ficar, tipo assim, direita, esquerda, vira. Direcionando. Tipo Bird Box. E quem perder a prova tipo vai ter que ajudar box. O Matheus a arrumar claro. A casa, tendo que lavar os banheiros. Funk que? De Bird Box. Sim. Pois é, eu não sou dupla do Matheus, porque a dupla do Matheus é eu sou dupla da Fu. Meu filho, eu sou a pessoa mais forte aqui, entendeu? Como eu, assim? Eu sou dupla do Matheus, eu sou dupla da Fu. É a primeira dupla você já. É dupla do Matheus, Dani. Essa é a sua dupla que você tanto amou. E quem mas ganhou a gente, prova do carrinho? Se a gente ganhar. E quem ganhou a prova do carrinho, né, Dani? Se a gente ganhar, o Matheus arrumar a casa do mesmo jeito, eu não vou e vocês dois não tem não, problema. Não, eu não arrumo não, mano. Que não arruma, Matheus, você é o você já perdeu, eu vou dar a vida pra passar, então eu não vou fazer nada no lado também. Ah, então não faço, aí você vai ter com certeza outra penitência. Não, pai, você vai ter que arrumar, porque já desistiu da vida, da sua dupla tá sem esperança. Então vamos lá, gente, vamos lá. Veste uma blusa também, ninguém é obrigado a ficar vendo chassi de grilo. Não, vez, vou ficar sem blusa. Não tem condição, gente! A Dani quer ir pra casa com isso aqui. Quem perder já tem aqui o que tem que limpar. Ah, deixa eu ver. Olha, isso aqui dá pra rapar a testa do Rangel certinho, olha. Isso aqui parece aqueles artefatos da Polly, sabe aquela boneca? Artefato não convence a palavra, não. Artefato. Artefato eu conheço. Ai. Coitado, além de não ter blusa, perdeu o vocabulário também. Gente, vamos deixar aqui então. Ô, gente, idiota. Pelo amor de Deus. Ah, vou demorar só 4 dias pra limpar a casa. Vocês não acham que o Rosa Polly escondeu minha camisa? Eu não acho que foi. Olha, ia ser ótimo se eu tivesse escondido. Mas se a gente descobrisse, a gente ia desclassificar o Rosa Polly. Mas o Rosa Polly que manda.
Quem é Rosa Fone? Quem Rosa. É Rosa Fone? Será que é azul? Fala quem é, gente. Que loucura foi essa? Não entendi nada. Nem eu. Pessoal, já estamos aqui prontos para essa prova inédita, incrível, avassaladora. Atravessar o lago com os olhos vendados, o menor tempo. Bird Boat. Ai, lembrando que não estamos influenciando você aí de casa a fazer nada com os olhos vendados, que isso é coisa de retardado. Ou de quem é pago pelo Netflix pra fazer ou quem filme. Ganha muito dinheiro pra fazer isso. Tipo isso. E tem dublê. Mas a gente é retardado, então nós vamos fazer. Não é nada. Vamos tirar para o ímpar, porque hoje quem vai remar são as mulheres e quem vai ficar de fora guiando são os homens. Meu Power! Tá. Ah, eu tô caindo. Brincadeira. Ganhamos. Eu ganhei, Fu. Você falou pá. 16? Vai, Bird Box. Ah, lembrando que a dupla são as mesmas. Eu, a Dani e Rangel e Fu. Ah, ninguém tinha percebido. A gente achou que a Fu e a Dani tava de sofá. Tem que achar o remo. Cadê o remo? Ai, meu Deus. Cadê o remo, Stephanie? Cadê a Stephanie? Olha, a Stephanie tá vindo. A Stephanie é veterinária, ela é dona do remo. Isso, ela é tudo. Ela cuida dos animais. Banana Stephanie Bolt. É uma rainha. Obrigada, Stephanie. Vai, Dani. Pronto, se afundar lá no meio. Vou soltar a corda, vai começar a cronometrar. Calma, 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 calma. Vamos começar então? Vou soltar a corda. Que ela já tá do lado dele, então ela já tem que ter começado. Calma, meu povo. Um, dois, três, começou. Calma, não começou ainda não. Começou, agora começou. Idiota, nem tampei o olho ainda. Começou. Vamos, Dani, vai, vai, Dani. Rema com o lado direito, lado direito, lado direito. Só lado direito. Só lado direito. Isso. Matheus, era você ficar do outro lado. Vai, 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 vai remando. Vai remando. Vai remando. Cansada. Que isso, você nem sai do lugar, tá mesmo, pelo amor de Deus. Rema, fica em pé, em pé, acho que é mais fácil. Você tá doida, eu tô chegando. É mais fácil, Dani. Vai, por favor, eu tenho que ganhar. Vai, Dani. Vai, isso, tá indo. Boa, boa. Agora rema à esquerda. Rema à esquerda. Vai. Mais forte, Dani. Rema esquerda, rema esquerda, vai, vai, vai da raça. Vai, Daniela, esquerda, esquerda. Vamos. Pensa que tem um bolo de chocolate enorme lá, pai. Direita, direita, direita. Sem parar, Dani. Vai, rema, Dani, mais. Mais, Dani. Vamos, Dani. Tortinha. Vai, Dani, vai. Você tá muito difícil. Dani, acho que em pé é mais fácil. Fica em pé. Direita, direita, só direita, vai! Direita, direita! Direita forte! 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 Vai, vai! Isso! Agora esquerda! Agora esquerda! Vai, Dani, você consegue, tá chegando! Esquerda, forte, vai! Vai! Direita agora! Direita, Dani, esquerda, direita, esquerda. Direita, direita! Agora eu tenho. Agora tem que encostar. Direita, Dani, direita, direita! Coitado. Direita! Vai ficar em volta do lago, não vai chegar lá. Dani, direita pra você encostar! Direita pra você encostar! Vai, Dani, chegou! Ah, não, você demorou? Ah, não. Desculpa. Demorou 10 segundos pra terminar o tempo. Vai ferrar, menino. 3 segundos. Ó, 10 segundos do seu planeta, né? 2,50. Você demorou aqui pra começar. Não, comecei de novo, comecei de novo. Então dá. Então 2,50. 2,50, gente. Diminui 3 segundos aqui que eu fiquei nervoso. Então tá bom, 2,50, entendeu? Foi muito bem, fez tudo certo e nós vamos. Traz de volta! 1, 2, 3 e vai! Começou! Vai, continua! Direita, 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 vai, vai, vai! Agora vai pra esquerda! Esquerda não, direita, direita! Esquerda, esquerda! Esquerda! Esquerda, isso! Vai! Esquerda! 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 Nós estamos mais longe que você. Você não chegou lá não, doida. Você chegou aqui, não chegou, Matheus? Você chegou aqui, ó. Vai! Esquerda! Esquerda! Direita! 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 Ai, Fu, não! Tá empanado! Fu, vai, direita! Ela remou dentro do barco. Fu, encosta a mão no remo e bota ele reto pra dentro. Vai, ai meu Deus, vai esquerda, mais forte. Você virar esse barco seu. Eu tô dando muito bala, mano.
14. Vai, esquerda. Esquerda. Vai, esquerda, tá certo. Direita, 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 tá certo. Vai, continua. Direita, direita, vai. Vai. Vai que você ainda consegue. Tem mais um minuto pra ir. Agora esquerda, esquerda. Rápido. Esquerda, vai. Vai, forte, forte. Esquerda. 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 Agora direita, vai. Direita. Direita. Eu tô rachando a fuga, coitado. Vai que você tá chegando, vai, vai, vai. Vai direita, vai direita. Direita, direita. Direita. Direita, vai, vai, vai. Mais forte. Vai, vai, vai. Quanto tempo tem? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, perdeu! Ganhou! Mais uma prova! Oi, gente! A Fum ficou preso no meio do lado. Umas 3 horas. Ela remava com o trem fininho assim, ó. Gente, eu tô rindo tanto que eu tô ela remodendo o barco, mano. Bota essa cena, por favor, eu remodendo o barco. Gente, então foi isso. Os nossos queridos perdedores estão aqui juntos. O Matheus não é perdedor, o Matheus é vencedor. Eu sou vencedor. Mas como ele tá peladinho, abuso, mas você tem alma de perdeu, passou vergonha, tá sim. Peladinho. Vai ter que arrumar a casa. Ai, Jesus. Então vamos pra lá terminar esse dia lindo com uma faxina. Seus trouxas, vamos ficar lá coçando. Vamos jogar esse telefone no lago? Vamos, agora. Mas agora, pelo amor de Deus. Tá juntando lixo, ó. Ai, gente, eu não consigo nem... Olha como é que tem que ficar com essa vassoura. Gente, o menino é rodo, pelo amor de Deus. Passa pano. Vai juntar as coisas então, guardar, arrumar as coisas. Essa vassoura aqui... Isso. Serve pra uma criança de 2 anos. Para, infeliz! Eu tô te ajudando. Tá tentando atrapalhar meu serviço? Mas as coisas dela estavam bagunçadas. Ela só foi mandar arrumar a casa. Isso. Ah, olha essa toalha na cama dela. Não, a cama dela é a minha. Ah, tá. Angel, varre direito. Tô varrendo. Gente, hora de dormir. Nossa, eu já levava isso que você tá fazendo. Tá fazendo. Vamos dar, vamos eu vou mandar pra ela pra você. Olha o tanto de gelo. O que você tá fazendo? Nossa, eu não acredito que o Matheus fez isso. O quê? Ah, não, Matheus. É. Nossa, não foi eu. Ô, Dani. Daniel. Quem que você acha que bagunçou as coisas? Eu, Rangel? Cala a boca, puta de porra. Eu tenho vídeo que você sabe que eu não... Olha aqui. Eu tô juntando... Quem que você acha que bagunçou as coisas? Eu tô juntando... Olha o Matheus saindo do quarto. Olha o Matheus saindo do quarto, olha só as coisas lá dentro. É. Quem que você acha que é o quarto? O Matheus falou que ia fazer isso porque falou que o Rossafone mandou arrumar foi a casa, não só as coisas. Rangel, sou injusto, maligno. Ô, Adri! Maligno, idiota. Idiotas! Olha aqui meu cueca, foi o Rangel. Meu foi o Rangel, meu ele acabou de assumir. Com minha irmã, ele meu acabou de assumir pra câmera dele, foi ele. Não foi, foi a Eloá. Por que a puta protegendo o Rangel? Não foi. Porque foi você, não infeliz. Foi. Não foi. Você tá fazendo isso desde que a gente chegou. Eu não tenho nada a ver com isso, tô dando faxina o tempo todo. Desde que eu cheguei, eu tô dando faxina, não abra a boca. Matheus, você me decepcionou profundamente. Dani! Que você vai ter que engolir essas palavras quando seu vídeo sair, que você vai ver que foi o Rangel esse idiota. Vai que eu vou postar na época, tá triste. Gente, o Rossafone ligou. Ele falou que como a gente tá arrumando a casa e a Dani tá muito desorganizada, agora a gente vai ter que bagunçar tudo pra Dani limpar de novo. Tá se alimentando no meu carro. Você tá igual. Tá, tava sozinha aqui. Tinha ninguém. Vocês estão fazendo mais sacanagem comigo, tenho certeza. A Furu ia varrer rápido assim do nada. Roda de poeira, minha filha, que eu tô precisando tirar dessa casa. O que você tá fazendo? Quem que tá ali atrás da porta?
Então é isso, pessoal. Se inscreve no canal. Curte, compartilha e manda pra geral. Isso, pessoal. Se inscreve no canal. Curte, compartilha e manda pra geral. Essa é a oportunidade de vocês verem a gente do jeito que a gente é. Feio, fedendo cocô e varrendo o carro. Olha aí que cena deplorável, coitada. Tá triste, querida? Tá triste, querida? Ganha a prova de... Joguei as coisas lá dentro tudo de novo. E eu queria saber o que foi de novo? Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Curte, compartilha, manda pra geral. Manda pra geral. Depois de amanhã sairá o último episódio. Mas é isso. Um beijo pra vocês e tchau. Compartilha o vídeo do canal. Manda pra